Aqui não tem arma. Eita! Aê. Enfim, comprei o meu Moto E32. Sabe por quê? Porque ele está com preço absurdo de barato, galera. E esse aparelho vem me surpreendendo já pela sua belezura, que é um aparelho muito lindo. Vou mostrar o preço para vocês na tela aí dele na Americanas com cashback. Ele sai por menos de R$600. Esse aparelho que faz quase 200 mil pontos no AnTuTu. Vou deixar o teste que eu realizei nele para vocês na tela. Embora lá para as configurações do aparelho. Ele vem equipado com 4 GB de memória RAM e 64 GB de memória interna e um processador da Unisoc. E a sua tela é de 6.5 polegadas de 90 Hz com resolução HD+. Olha aí, pessoal, a combinação perfeita. E ele vem com 3 câmeras, uma de 16 MB, outra de 2 e mais uma de 2 megapixels. E para completar, ele vem com aquela bateria zona de 5.000 mAh. Olha aí, pessoal, o combo completo Moto E32 está excelente. Agora, meu amigo, bora ver se o aparelho é bom para jogar Free Fire mesmo. Bora lá então, pessoal. Já instalei aqui o Free Fire normal. Olha só, pessoal. Já baixei aqui pack de roupas, 1.900 MB, tudo finalizado. Para fazer o teste aqui com tudo baixado. Configurações, vamos lá, sensibilidade na tela, não estou usando DPI, porém aqui nas configurações, ó, em tela, eu deixo o zoom em tela aqui, ó, tamanho da exibição, ó, eu boto em pequeno, isso faz a DPI ficar em 411, não é tamanho da fonte não, pessoal, é tamanho da exibição, e a tela está em 90 Hz, é isso, pessoal, bora lá continuar aqui, ó. A parte gráfica. Após instalar o Free Fire, ele veio já no Ultra, pessoal. O Moto E22 veio no padrão, né, mano? Isso mostra que ele é bem mais potente. Eu vou ativar aqui só o Alto FPS para gravar o primeiro vídeo assim. E depois eu vou gravar um ativando as sombras, que ela é bem pesada, né, pessoal? E aqui na parte da vibração, os passos estão ativados. Bora lá, então, jogar aquela ranqueada do... 30 segundos, mano. Ultra, alto FPS. Ah, cadê o negocinho? 60 FPS liso, mano. Tirou o 77. Voltei no fundo. Era amigo dele, né? Aí, pô. Que dia achei tá isso? Tá tirando? Tô. O cara tá fritando alguém aí dentro, hein? Esse kitzão aqui, meu. Ui! Você vai vir aqui fora, Zé? É na lojinha, André. Aqui, ó. Tem muito capa, André. Ave Maria, apagado. Matou o outro? Matei. Esse K2X, cara. Ai. Onde? Tá aqui, ó. Vou puxar lá, Luiz. Mira nele aí. Tô puxando ele também. Pode ver. Zé, tá um tiro dentro. Boa, jogou muito. O outro tá chegando lá nas costas, lá do muro aí, ó. Trás da água, tá vindo aberto ali. Vem, segura. Vai pra aberto, tá, ele fugiu, tá fugindo. Aí lá. Mata aí. Ah, eu atirei foi de pistola de cura, cara. Ele botou gelo pras costas, deu. Tá, é doido. Tá, não, tem cara lá, ó. Aí. Tem cara lá, tá vendo? Uhum. A WM. Sei lá, não é bom não. Assim, pra puxada.
Do lado, velho. Internet, aí. Cara. Viado, mas tá frio pra sair daqui. Tá nada. Quer ver, ó? Aqui, ó, André, ó. Ó. Era esse cara só uma, né, velho? Não, era. Olha aqui, André. Aqui, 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 ó. Esse cara é muito bom. Bora ali farpar ele, que nós é desses. Bora pegar o da escola aqui, Zé. Mas como que pega os caras da escola? Da onde, meu? Ah, em cima. Em cima da escola. Em cima, hã? Huh? Adriel, vem aqui, Adriel, vem aqui. Vai pular lá pra cima? Ah, não, Adriel, não dá. Não dá, cara. Quase consegui, mano. Vou pegar o da frente agora. Matou de cima? Um tiro. Já podia pegar o da Lisa. Não, relaxa. Deixei, eita, mano, três capos, velho. Vai, pô. Não. Ah, o Zé, tu não atirou comigo, mas tu tô aí. Vixe, ah não, André, ele tinha coisa. Ele se levantou, foi? Não vem não, André, não vem não. Já foi, mano. Cai dentro do coisa, André. Gostei. Corta o cara das costas. Morri, tá finalizando. Mira no das costas, André. Ele vai pular, ele vai descer lá, vai se ferrar. 2.000 moedas ainda pra salvar era bom, mas não dá não. Dá mais. Aê, pô, vai. Dá pra salvar, Adriano, mas agora já era. Pegando a água. Não. Ele vai querer trocar tiro agora, quer ver? Deixou o cara. Será que tem outra aí, Zé? Tem, entra daquele jeito, mano. Aí, ó. Calma. Foi mais três. Tem não. Volta pra trás, Zé. A safe fechou pra cima aí, ó. Pega lá a pontinha dela. X1 final, modo E32 versus o cara com iPhone 14 Pro Max. Nossa senhora. Tudo isso de bomba, velho. Maria. Tá sem kit, é? Agora flanqueia aí. Buia. Respeito.
Ah, moleque, eu falei assim. Eita. Quando eu vi, eu falei, é essa. Moto E32, a máquina. Isso é bonito, ó. Tô 13, não tem ninguém. Quer montar mais uma? Ó, Adrão. Ó, Adrão, o cara chegou aqui, ó, de bichinha. Para, para, olha ele ali, olha ele ali, ó. Ali, ó. Ah não, velho. O celular travando. Bora, Adriel, bora, Adriel, bora, Adriel. Tava cheio de cara já aqui, velho. Esse ferreiro aqui em cima, ele tá com duas vectas dentro do chão. Morreu o cavalo matando o soco. Ele tá com duas vectas, hein? Bela flecha. Eita! Belo tiro! Ó, mano! Que foi isso, mano? Podia, cara, podia. Vai de baixo, olha pra trás, vai pra baixo, vai de baixo. Aqui, ó, tá atrás, Gabriel. Vi. Vi, vi, vi. Mochar? Bora. Vem cá pra ver, 40. Eu tô errando, viu, Adriel? Vai, Adriel, troca tiro com ele. Eu quis dizer que é pra mim, só quero que tu vai pro aberto, Adriel, que eu vou dar uma na cara dele. Ah, não, velho. Aí, ó. Pode trás da pedra? Não, de trás do gelo. Ih, a internet tá ruim, ó. Tá, vai ver aquela lança. Valeu. Pulou dessa. Outro na aberta. O cara aqui, velho. O cara aqui, Adriano. Vai, em cima do morro. Bora lá, pessoal. Tudo no outro agora, hein? 28. 29, vale um segundo só, mano. É, mas já tô sentindo a diferença já. Ó, ele parece que é duro. Ele não responde na hora. Ó, eu vou atirar, ó. Tá vendo? Ó onde meu dedo já tá, já, ó. Tá vendo? O meu dedo já tá aqui, ó. Eu sei. Ó, eu posso atirar aqui, ó. Tá vendo isso? Sim, dá tempo de chegar lá atrás, ó. Filei. Denei. Que negócio de entrofeito, isso aqui não precisa jogar. Aqui não tem arma. Ah, oh, beleza. Morri, Adrian. Ah, velho, eu sou muito burro. Eita. Eita. Eu nem vi. Ué, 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 ué. É perto, é perto. Aqui embaixo. Olha ele bugando, Adrião. Ah, Adrião, assim não tem graça, né? Foi direto? Foi. Drop grandão aqui em cima. Drel, treta aqui em cima, aqui, ó. Lá nas costas também, tudo. Uhum. Ave Maria, dele. Tirou 31 de dano. Tá. É, parece que é o mesmo, André.
Tô contigo não, hein? Porque foi pra Miranda aqui na cobertura. Deu cara, mano. Olha ele aqui na frente, ó. Dois peitos de 50. Só dei peito no coitado, deu até. Dou. Cara aqui na frente, tratando. Tá, tô indo. Guarito, como é que é? Não aberto. Vi agora. Ah, tem um na guarita mesmo, hein? Mata logo esse da guarita. Quer botar a cara lá. Costa, Zé? Costa. Demorando pra sair o gelo, cara. É, Adriano, se lascou, ó. Não consegui chegar aqui hoje. Adriano, corta, corta, bota gelo, bota gelo, bota gelo. Bora lá fazer um teste no padrão agora, pessoal. Agora aqui, mano. 33 segundos, mano. Mais? Ah, não, também nem padrão. Agora tu tem que abaixar um pouco aí, eu abaixo aqui, né? É pouco, mano. É, mano, ele tem um delayzinho, né, mano, na hora de é. Tocar, mano. Aqui é o botão. Já é 1:09? Não, acho que é, aí nesse lá tá errado a hora, né? É. Ué, mano, será? Não é possível. É não. Ei, tem cara que me deu. Lá na frente. Essa arma é minha, cara, na outra pra frente. Ah, não. Pega aí. E aí? Deitei um. Tá onde o outro dessa? Tá de 8 aqui, ó. Foi, pô. Olha. Já vem salvar. Dei aí, três capas nele, mano. Bora. Olha essa qualidade, mano. Boa, né? Ajeita, tô olhando aqui. Ih, me mataram. Olha, eu já joguei o drone, Adriano. Bora, então. E agora não foi, não. O cara não. Foi. Pra onde, mano? Tô na terra aí, o bicho aí, Adriano. Até olha, aqui, ó. Acertou. Ave Maria, Adriano. Acertou o drone e acertei o capa. Foi? Aham. Uhum. Pode quebrar a minha, né? Vou lutar aqui pra tu, tá? Nem tinha nada, não. Pulou. Caiu. Vai fugir, vai tomar oitão. Ei, se arrombou. Ah, não deu dano. Nossa, deixei um tiro, Deus. Vai por aí, vou por aqui. Perdi ele, Deus. Ah, ele caiu. Olha ele aí, ó. Olha o cara lá, Deus. Eu vi, passou lá na frente. Ai, mano. Dei capa nele e já vou mandar pro lobby. Morreu. Muitas coisas também. Onde? Debaixo da casa aí, ó. Qual cara? No cantinho de entrada cerca aí, ó.
Agora é minha vez, pô. Você usou. Ah não, André. Aqui, André. Aqui, André. Aqui, André. Ah não, André. Deixa eu pegar, não. Ah! Ih, morri. Aí foi bom, mano. Ave Maria. Não foi ideia aqui. Foi não. 6 kills.